Ó a arte, ó. Dois Gael juntos. Ó lá, Theo. Olha o fogo na minha cara. Virgem Maria. Pera! Tocha! Tá quente, não? Por quê? Pra acender. Ô tio, Oi, pode colocar? joga aí. É bambu? Vamos. Deixa o tio ver se não tá sujo. Sei não, hein? Sua roupa não é nova? Eu acho que vai limpar o escorregador inteiro. Ó. Vixe, Maria, limpou tudo. Deixa eu ver a bumbum. Meu Deus do céu, tudo sujo.